Meu sócio. Tinha um motivo grande disso. Bora, Leonardo. Não tem espaço, a gente não vai não. Uma manhã não vai ter que andar, porque sabe que nasce de peixe. Está no leite aí. Ele se dá a tua mãe. Olha, tô aqui, ele gosta de você. Que me acha ali, Jay. Ele gosta de você, ele gosta de você. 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 Ele थोड़ा सा लगाना यार मेरा ये गिर जाएगा बस थोड़ा सा लगाना सर बस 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 भी करो इसको ऐसे मिक्स करो सारा फैला अब कबाब रखो उसको साइड पे कर दो साइड कर दो एक कबाब रखो एक ऐसे लंबा सा कबाब रखो और रोल दो रख दो चलो दूसरा बनाए दूसरा शियान बनाएगा ज्यादा तो लगा नहीं टेस्ट करके बताएं नहीं करो